Olha, um grande humorista brasileiro teve a sua casa assaltada na madrugada de hoje no Rio. É o que você vai ver nos Bastidores da Fama. A residência do humorista Renato Aragão, que fica na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio, foi invadida e assaltada no início da madrugada de hoje. Segundo a Polícia Militar, Renato Aragão não estava em casa no momento da invasão. Ainda não se sabe o que foi roubado do local. Essa não é a primeira vez que o humorista sofre com ladrões no Rio. Em outubro de 1999, 15 homens armados com fuzis, escopetas e granadas também assaltaram a casa de Renato Aragão. Em 3 horas, a quadrilha rendeu 4 empregados. Na época, foram roubados um carro, objetos pessoais da família e joias. Beyoncé se surpreendeu e não ficou nada feliz com os boatos de que sua gravidez seria falsa. Para a cantora, os rumores são estúpidos, ridículos e falsos. Os boatos começaram depois que ela participou deste programa de TV. Repare que a barriga da cantora murcha quando ela se senta, dando a impressão de que se trata de uma prótese. Poucas horas depois, fãs e sites no mundo inteiro começaram a dizer que Beyoncé estava com a falsa barriga porque ela e o marido optaram por ter um filho através de uma barriga de aluguel. Na entrevista, Beyoncé anunciou que seu bebê nasce em fevereiro. O diamante pode ser o melhor amigo de uma mulher, mas para a diva de Hollywood, Elizabeth Taylor, era uma verdadeira paixão. As joias que a atriz ganhou durante sua vida glamurosa vão agora ajudar as vítimas da AIDS. A preciosa coleção de Elizabeth Taylor será leiloada. Entre vários itens de cair o queixo, o mais famoso é este anel de ouro branco e diamantes, presente do grande amor da vida da atriz, o ator Richard Burton. A valiosa peça, usada por ela quase todos os dias, deve ser arrematada por aproximadamente 7 milhões de reais. Menos famosa, mas igualmente deslumbrante, é esta pérola do século XVI que Elizabeth Taylor ajudou a projetar como a peça central de um colar de rubi e diamantes. Há também o colar de esmeraldas e diamantes e pingente que Richard Burton comprou para a atriz no início do romance, durante as filmagens de Cleópatra. Mas o ator não foi o único a presentear a diva com joias. Uma tiara de diamantes do produtor de cinema e também marido Mike Todd está entre as peças que serão leiloadas. Um relógio de pulso e um bracelete foram presentes do amigo Michael Jackson. O leilão, que acontece em dezembro nos Estados Unidos, deve superar 40 milhões de reais. O casamento de Paul McCartney virou caso de polícia. Vizinhos reclamaram do som alto da festa que o ex-Beatle e agora a esposa Nancy Chevelle fizeram em sua residência no norte de Londres para apenas 30 pessoas. Depois de uma ligação anônima, oficiais notificaram o casal do incômodo e o jeito foi diminuir o som até o fim da festa, que só acabou às 3 da manhã. Em sua passagem pelo Brasil, Justin Bieber deixou saudade. Mas o cantor não vai deixar as fãs na mão e já está preparando um CD especial para o Natal. Dá uma olhada nele gravando um videoclipe. O álbum natalino de Justin Bieber chega às lojas no dia 1º de novembro e terá participações da cantora Mariah Carey, do cantor Usher, padrinho musical de Justin Bieber, e do grupo Boyz II Men. Justin conta que sempre foi seu desejo gravar suas músicas natalinas preferidas. E as fãs já estão no clima, junto com o ídolo. Angelina Jolie visitou refugiados em um hospital em Misrata, na Líbia. A atriz esteve no país para ajudar organizações que estão levando mantimentos para refugiados da região. Durante a visita, ela se encontrou com representantes das Nações Unidas e Médicos Sem Fronteiras. Nos Estados Unidos, o Dia das Bruxas é muito popular e os americanos capricham nas fantasias para a data. Este ano, a fantasia de Charlie Sheen virou fenômeno de vendas. Beneficiado pelas polêmicas do ator no último ano, como problemas com bebidas, drogas e prostitutas e até demissão, ele se tornou a opção favorita dos americanos que querem comemorar o popular Halloween.
Mais uma traição em Hollywood. Depois de Ashton Kutcher e Demi Moore, mais um casal de famosos enfrenta crise no casamento por causa de uma pulada de cerca. Liev Schreiber pode estar separado de Naomi Watts porque o ator traiu a atriz com outra mulher. E detalhe, o deslize aconteceu no mesmo dia da traição de Ashton. Liev e Naomi têm dois filhos e, por enquanto, negam a crise conjugal. Olha o mico! Johnny Depp odeia os paparazzi, mas adora uma festinha regada a muita bebida. Repare no ator neste flagrante. Ele cai no meio da rua, é amparado pelos seguranças e não consegue se equilibrar. O ator está aparentemente bêbado. Claro que, mais uma vez, ele não deu bola para os fotógrafos. Ainda bem que Johnny Depp respeita a regra. Se beber, não dirija. A polícia de Budapeste, na Hungria, fez uma batida no set de filmagens de um novo longa de Brad Pitt e encontrou 85 armas dentro de um armazém alugado pela produção do longa-metragem. No arsenal estavam armas automáticas como fuzis AK-47, todos com munição. De acordo com a polícia, o armamento era um desastre iminente. A equipe do filme disse que já está tentando resolver o caso. Dudu Nobre ganhou na justiça a guarda definitiva de suas filhas, Olivia e Thalita, frutos de seu casamento com Adriana Bombom. O cantor entrou com um pedido de guarda das meninas em julho do ano passado. Um mês depois, ele conseguiu a tutela provisória. Agora, o músico pensa em pedir ajuda financeira para a ex-mulher. Dudu disse que gasta R$5.000 só de escola, fora plano de saúde, academia, babá e motorista. Letícia Sabatella está investindo na carreira de cantora. A atriz, que tem feito shows pelo país, conseguiu captar, através da Lei Rouanet, R$1,5 milhão para seu show solo. Bárbara Evans gosta mesmo é de comer. Para a filha de Monique Evans, emagrecer está fora de questão. Apesar de trabalhar como modelo, Bárbara não está disposta a se adaptar a novos trabalhos. Léo Santana e sua banda Parangolé estão de volta ao mercado com o DVD Todo Mundo Gosta. No repertório, eles trouxeram o pagode da Bahia e acrescentaram a dupla de ouro do pagode paulistano atual, Thiaguinho e Rodriguinho, no hit Leite Condensado. Léo Santana já aposta em um novo sucesso do Parangolé no próximo carnaval. É, me dá um beijinho. Me dá um beijo pra te agarrar. Vou me dar um beijo pra te agarrar. Quanto você pagaria por uma recordação de seu ídolo? Um fã desembolsou R$317 mil por um chapéu usado em um filme por John Wayne. Prêmios, roteiros e mais de 700 trajes do ator foram vendidos por R$9,5 milhões em dois dias de leilões nos Estados Unidos. Os objetos faziam parte da coleção familiar do astro e parte do dinheiro se destinará a uma fundação que pesquisa tratamentos contra o câncer. Muito antes de Kate Moss ser uma das tops mais famosas de todo mundo, ela era apenas uma modelo em início de carreira. Olha este vídeo da modelo fazendo um teste para um comercial de shampoo em 1996. É, ali já dava para ver que tratava-se de uma grande modelo. À espera do primeiro filho, Perla agora só quer saber de maternidade. Se for menina, vai se chamar Pérola. Se for um menino, Caleb. Grávida de 4 meses, a cantora está caprichando no estoque de sapatinhos de crochê, feitos por ela. Rod Stewart vai lançar no ano que vem um livro de memórias, no qual promete não deixar nada na gaveta. Conhecido por sua voz áspera e rouca,
Rod Stewart começou a ficar conhecido no final dos anos 60. Depois de quase meio século de carreira, na qual vendeu mais de 100 milhões de discos, só agora o cantor britânico, que já foi pintor de silkscreen, jogador de futebol e até coveiro, decidiu escrever sua história e garante que ela é bem picante. O músico de 66 anos vai contar tudo sobre sua carreira, sua luta contra o câncer na tireoide em 1999 e vai detalhar, sem cortes, os romances que viveu com várias loiras. Rod Stewart se casou 3 vezes e teve 8 filhos. O mais novo nasceu em 2009.